enrola, não. Eu falo as verdades e falo na cara. Vossas... Não fico utilizando meio termo, senhor presidente. Não perfujo, não. Senhor presidente, você respeita as pessoas. Estou com vergonha. Um show de machismo que a gente está vendo aqui. A esquerda que se diz defensora das mulheres para dar uma mulher dessa forma. O presidente da CPI dizendo que é ser irônico como algo positivo. Agora é algo positivo ser irônico e gritar com uma pessoa na CPI. Por que a senhora não devolveu o aplicativo que salva vidas? Essa é a pergunta. A senhora deixou de salvar a vida no meu estado. Se esse aplicativo salva a vida, por que que a senhora não devolveu o aplicativo, doutora? Senador, primeiro porque havia uma insegurança enorme. A semelhança do que foi feito com a tentativa... Doutora, não faça isso. A senhora treinava os médicos, doutora. A senhora tinha o aplicativo. Não faça isso comigo. Com a palavra, 15 minutos. É meu estado. É meu estado. É o estado de Vossa Excelência, mas Vossa Excelência é o presidente da comissão. Não é seu estado. Vossa Excelência é o presidente da comissão. É meu estado. Ok. Até ontem Vossa Excelência estava contra o aplicativo. Agora mudou de ideia. Você não entende ironia não, né, rapaz? Ah, então explique, senador, porque tá difícil lá, até pro seu estado entender. Presidente, presidente de CPI, não é presidente para ser irônico, presidente. Figura de literatura. Eu não enrolo ninguém. Eu não fico tangenciando para chegar. Eu não sou enrola, não. Eu falo as verdades e falo na cara. Vossas... Não fico utilizando meio termo, presidente, subterfúgio, não. Senhor presidente, Vossa Excelência tem o respeito dessa comissão quando age como presidente. Senhor presidente, mas não é isso que está fazendo. Aqui não é o presidente. Aqui é um senador do meu estado, do Amazonas. Mas Vossa Excelência está na cadeira de presidente, senador Omar. A senhora, a doutora Mayra, ela poderia ter salvado vidas com esse aplicativo. Vossa Excelência, quando nós vemos no banco de testemunho o governador do teu estado, quero ver se Vossa Excelência terá essa mesma animosidade para enfrentá-lo.